Um lugar, um povo, uma mistura. A minha história. Sou alegria, sou tradição, sou ritmo e energia, sou suor, sou vida, sou folião. Eu sou o Carnapau X. Prepare o coração, a emoção vai começar. E é no corredor da folia que a gente vai extravasar toda essa energia. Com a beleza excêntrica dessa gente feliz, nas fantasias dos nossos super-heróis. Na peculiaridade das nossas belezas naturais, não tem nada igual. O calor da emoção da avalanche humana. Na tradição de descer a Bacuri, na emoção irreverente, que tornam esta festa única. E nessa mistura que reúne a diversidade, o amor, paixão e mistério, ele desperta um misto de risos, medo, admiração e alegria, mas também aguça a ira das pessoas que, banhadas em suas portas ou nas esquinas, recebem carinhosas polvilhadas de maisena. Meu ícone maior, mascarado Fobó, o rei da festa. E aqui, nessa efervescência, onde se entrelaçam a euforia, a tradição e a melhor compreensão de felicidade, é que a gente vai se encontrar mais uma vez. Sejam bem-vindos ao Carnapau X 2024. Mascarado Fobó, o rei da festa.